Muito bem, vamos conversar nesta manhã de hoje com o ministro do Turismo pernambucano, Gilson Machado Neto. Ministro, prazer conversar com o senhor aqui. O senhor fala para 80 municípios aqui do Agreste Pernambuco. Muito bem-vindo à Rádio Cidade. É um prazer a gente estar aqui na Rádio Cidade ao vivo. Ministro, Tamo muita junto. gente, o assunto só aqui, várias enquetes, é sobre o carnaval. Né, sobre a expectativa, porque o Pernambuco tem um dos maiores carnavais do mundo, né? Como é que vocês estão trabalhando essa perspectiva do carnaval aí no Ministério do Turismo? Eu estou deixando bem à vontade para o STF, para os estados e para os municípios. Né? Eu quero deixar bem à vontade o governador decidir sobre o carnaval, os prefeitos decidirem. Porque a gente vê, inclusive, que em Pernambuco até as igrejas foram proibidas de receber fiéis. Então, eu quero deixar bem à vontade que os governadores e os prefeitos decidam. Se os governadores decidirem os prefeitos pela festa, o Ministério do Turismo vai apoiar? Os governadores não precisam de apoio do Ministério do Turismo para poder fazer carnaval nem festa, não, porque já foi dado pelo STF o pleno poder para eles realizarem e fazerem qualquer ação. Ministro, como é que está o seu relacionamento aqui com as prefeituras do interior, né? O Ministério do Turismo acaba virando uma espécie de gabinete, dos prefeitos, deputados. Muita gente vive aí visitando o senhor. Como é que está essa agenda aí desse fim de ano? Olha, o governo federal tem feito muitas ações em Pernambuco. E pelo fato de eu ser pernambucano, graças a Deus, eu tenho muito trânsito, muita amizade com muitos prefeitos, com muitos deputados, com muitas pessoas do trade turístico também. E a gente tem feito várias ações em Pernambuco. Mais ou menos em Pernambuco, nós temos em torno de 97 contratos, mais de 123 milhões já foram empenhados, já foram liberados em torno de quase 40 milhões de reais desses contratos, né? A gente tem hoje do Ministério do Turismo especificamente. Temos em Petrolina, Jaboatão, Caruaru, Ipujuca, Igaraçu, Cupira, São Joaquim do Monte, enfim, Triunfo, Dormentes, Tapissuma, Quixaba, Limoeiro, Salgueiro, Nazaré da Mata e vários outros municípios, né? E como um todo, do governo federal em si, a gente vê que nós temos, foi repassado só no Ministério da Saúde, né? Foi repassado mais de 5 bilhões de reais em 2020, né? Para ajudar no combate à Covid. Não é? Em 2021 já foi repassado mais de 3 bilhões de reais. Não é? O auxílio emergencial, o governo federal já disponibilizou para Pernambuco 23 bilhões em 2020. E disponibilizou também através do Bolsa Família 2020, 2 bilhões. Em 2021, já foi liberado 20 milhões de reais pelo auxílio emergencial e 1 bilhão 516 até agora do Bolsa Família. E da Casa Verde e Amarela, que é o Ministério de Desenvolvimento Regional, nós já entregamos quase 45 mil casas em Pernambuco. E fora isso, nós também entregamos a transposição do São Francisco, agora o ramal Agreste, que vai beneficiar mais de 68 municípios de toda a região. Municípios como Gravatá, como Toritama, Santa Cruz do Caparibe, Xangrande, Pesqueira, Caruaru, enfim. A gente vê que o governo federal se faz presente. Você vê uma obra da transposição de São Francisco e outros governos, civil de Caixa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o presidente Bolsonaro, o governo federal, está entregando ao nordestino, ao estado de Pernambuco. Quem diria que a transposição do São Francisco chegaria no Ceará? Quem diria que chegaria no Rio Grande do Norte e Monteiro, na Paraíba, e agora está chegando, a obra está sendo entregue, porque o dinheiro do brasileiro hoje fica no Brasil, não vai mais para Cuba, não vai mais para Venezuela, para Argentina, enfim, fica todo sendo transformado em bens para o pagador de imposto, que é realmente quem é o dono do dinheiro, é o cidadão brasileiro. Ministro, o senhor esteve no Oriente Médio junto com o presidente Jair Bolsonaro, né? E a gente viu lá uma comitiva muito interessante, né, dos países lá recebendo vocês. Como é que está a visão, com relação ao Brasil desses países que vocês estavam por lá? Melhor possível, a volta da confiança do investidor estrangeiro, a volta da procura pelo Brasil. Você vê que o Brasil hoje já tem mais de 147 novos hotéis de grande porte sendo construídos. Você vê que nós fizemos eventos lá com empresários do todo o Oriente Médio e do Brasil, e encontros empresariais com mais de 400 empresários,
Fomos recebidos por todos os líderes do Oriente Médio, praticamente, de Abu Dhabi, de Dubai, do Bahrein, do Catar. E é isso, o ambiente de negócios hoje, a confiança no país é a melhor possível. E falando também em Dubai, nós estamos na Expo Mundo, na maior exposição do planeta, no pavilhão da sustentabilidade. E lá nós estamos com o pavilhão do Brasil, que é entre 190 países que estão expondo lá hoje, é o quinto pavilhão em visitação. Então, isso daí é um golaço que a gente está tendo. Estamos tendo a chance de desmistificar tudo que o europeu, que a grande mídia fala sobre a Amazônia brasileira, sobre a sustentabilidade do Brasil, a preservação ambiental. E a gente está vendo isso daí, dia após dia, a mentira sendo desmascarada, porque o pessoal está vindo no Brasil e está vendo que o Brasil é o país mais preservado do mundo. Temos 66% nesse território, igual a quando Jesus Cristo veio à Terra. Dados de satélite, dados da NASA. Ministro, aqui em Caruaru, recentemente o senhor entregou a Pracinha da Cultura e também teve a requalificação da estação ferroviária. São obras importantes do trade turístico aqui do lazer para a cidade de Caruaru e região. Agora, a gente percebe sempre que todos os créditos vão para a prefeita de Caruaru, né? E o Ministério acaba não aparecendo tanto. Como é que o senhor avalia isso? Mas veja bem, eu tive aí, inclusive, com a prefeita já, tive com o vice-prefeito de Caruaru também, entregamos, andamos, damos entrevista na televisão, e é isso, a verdade sabe, o pessoal sabe que quem está mandando recurso é o governo federal, é o presidente Bolsonaro. Nós temos aí em Caruaru, fizemos agora há pouco tempo, o maior movimento político da história de Pernambuco, que foi a motossiata entre Santa Cruz de Caparibe, Toritama e Caruaru. 200 mil pessoas na rua, 50 mil motos. Quando a primeira moto chegou em Toritama, em Caruaru, a última ainda estava passando por Toritama. Nenhum movimento político em Pernambuco até hoje botou tanta gente que nem a motossiata do presidente Bolsonaro no dia 4 de setembro. Então, o pessoal de Caruaru sabe, todo mundo sabe, por exemplo, como empresas como a Rádio Cidade, feito que você está fazendo aí, que nos dá a oportunidade de mostrar o que o governo federal tem feito pelo Nordeste e abrindo espaço para a nossa voz. Para a gente encerrar, que a sua agenda é muito corrida, o presidente Bolsonaro vai para o PL. O senhor vai para o PL também? A gente tem que ver. Eu não conversei com o presidente ainda, entendeu? Eu sou uma pessoa de missão dele. Eu nunca me lancei candidato a nada, apesar do meu nome estar em primeiro lugar em todas as enquetes. Eu nunca ter pedido para colocar o nome, né? O pessoal sempre me lembra. Eu agradeço muito. Eu sou um trabalhador incansável. Quem me acompanha nas redes sociais, quem sabe da minha agenda, quem vê que eu não tenho fim de semana há mais de 8 meses. Eu estou sempre entregando, rodando o Brasil todo com entregas. E eu só posso me legitimar para qualquer coisa, primeiro, conversando com o presidente Bolsonaro. E segundo, com o meu trabalho, que é o que eu tenho feito dia após dia. E eu desafio qualquer ministro do turismo dos últimos 50 anos para ter trabalhado o que eu trabalhei. E sou uma pessoa de missão dele. Estou pronto para qualquer missão. E sou de entregas, sou de resultado e sou de objetividade. E se o presidente chegasse para o senhor e dissesse, Gilson, governo ou Senado? Rapaz, se ele disser para mim, para eu ser presidente dos Estados Unidos, eu vou continuar com o governo ou com o Senado de Pernambuco. Valeu, grande abraço. Valeu, ministro. Obrigado, um abraço. Obrigado.